quando o presidente da Liga abaixa esse esporte. Edivaldo, chegamos ao fim da saga da Copa Gaxá. Competição é essa aqui. Foi uma grande festa, Edivaldo. A gente viu hoje aí o estádio Fausto Alvim, repleto de torcedores na arquibancada descoberta. Fez bem, abriu a arquibancada descoberta e lotou realmente o estádio. Há quanto tempo a gente não via? E eu falo há quanto tempo, não é por causa dos 2 anos da pandemia, não. É de mais pra trás ainda. Há quanto tempo a gente não viu um estádio tão bonito quanto sabor? É, o negócio é o seguinte. Uma boa tarde a você, né? Todas as pessoas que estão acompanhando aí. Vou pegar o primeiro feedback que você deu aqui. Abrir aqui a bancada de lá, me criticaram. Criticaram que eu estava sonhando, mas o que, que eu vi aqui no jogo passado? Quando terminou o primeiro tempo da competição aqui, várias pessoas foram embora porque ele estava lotado aqui a bancada de terra. Então a pessoa não se acomodou. Então, as pessoas que estão envolvidas com futebol, jogar futebol, elas têm que cuidar mais do futebol. Quem está envolvido com organização tem que cuidar o quê? De organização, de organizar as coisas. Então, tá aí, ó. Se fica tudo vazio, eu ia me criticar. Agora ninguém, você é o primeiro que está vendo falar. Então, a resposta foi boa, mas a resposta foi boa por causa de quem? Por causa da imprensa, por causa de vocês. Que pegaram e cobriram a competição desde o começo, estão aí na luta. Ah, não é fácil para quem cobre, nem para quem organiza a competição, entendeu? Por quê? O que, que acontece? As pessoas envolvidas com os clubes, eles agem com emoção. Nós trabalhamos com a razão. É como você que transmitindo o jogo, você não tem favorito. Outra coisa, se o jogador jogou bem, não tem como você falar que ele jogou mal. Entendeu? Nós tivemos aqui bons jogadores jogando pela Copa Araxá. Mas qual os critérios de escolhas? Vamos aí, vou dar um exemplo. Revelação, o André Yuri. Um jogador que estava jogando uma equipe que até na sexta-feira não tinha time. E você sabe disso. Não chega na final, né? Você sabe disso. Fez 4 gols também, foi artilheiro da competição. Junto mais o João também, do Estudante, também fez 4 gols. Então, tecnicamente, os companheiros que ele tinha não tem a mesma estrutura e o mesmo sons do time. Até o time tem 22. O time do Santa Terezinha também é uma estrutura boa. O Felipe, a escolha do melhor goleiro. O Felipe jogou 18 jogos. Macarrão jogou 3. Patrick, 5. Regularidade. O Felipe, a competição toda. Eles escolhem com a emoção, nós escolhemos com a razão. Tecnicamente, é como assim? É, a gente até aceita críticas, mas quem tem? Comenta o você que tá aqui, os comentaristas, tudo bem. Mas o jogador não tem que opinar. O jogador tem que jogar futebol. Ele foi campeão, acabou. Ele não sabe se os caras foram feitos essa competição. Você sabe. Que foi as equipes que produziram a competição, que organizou. E no final, a Secretaria de Esporte ia doar 2 troféus, os troféus que eles puderam doar. Eu achei que não me atendia. Eu tive que pegar um troféu melhor, desembolsar para poder pagar por isso. Entendeu? Conversei com ele, falei que você não importava, né? De forma alguma. Troquei os troféus, entendeu? Até para quê? Para poder dar uma. Pelo que foi a competição. Nem busca as pessoas para serem homenageadas e tudo, entendeu? Só que eu acho o seguinte: você já é campeão da competição, você quer mais tudo. Entendeu? Vem fazer. Vem fazer, ué. Entendeu? Eu sou assim, eu era muito crítico. Você sabe disso. Mas eu critiquei e falei que dava para fazer algo, tô tentando. Eu não fiquei mais fugindo atrás do telefone, atrás de pensamento, eu acho. Entendeu? Vim pra fazer. Em 2024 nós vamos abrir as portas para outra pessoa. Vem fazer. Vem me atirar esse povo. Você que acompanha reuniões, né? Tá sempre. Não é fácil, gente. Não é fácil. Terminar uma competição desse tipo, terminou aqui, uma Copa Araxá. Depois de pandemia, depois de tudo terminar, dever cumprido. Agora satisfeito. Dependente de comentários maldosos, o que é que eu tô te falando? Até abriu lá de lá, foi um tipo de comentários maldosos. O que foi? Até pra sua filmagem aqui hoje ficou mais bonito. Ficou bacana, ficou bacana. E o sucesso foi tão grande, né, Edivaldo? Você já acabou fevereiro de 2023, a segunda edição da Copa Araxá de Futebol Amador. É gratificante você ver aqui o presidente do time mesmo, agradecendo, parabenizando, falando que não tinha mais o que fazer, mas ele não consegue controlar todo mundo, né? Entendeu? Eu acho assim, um jogador ou outro, ele está jogando junto com aquele companheiro. Então ele entende que aquele companheiro jogou muito, né?
mas ele não está acompanhando. A hora que ele está jogando futebol, nós estamos acompanhando as outras equipes. Entendeu? E ele está vendo também, né, a estrutura que o adversário está tendo. Né? Ele vê o que está em volta dele. Aqui ele tem uma baita estrutura. É, esse desabafo, viu, né? Alguns comentários ali na hora das premiações. Alguns questionamentos em relação à premiação do Felipe como goleiro, porque ele não foi o menos vazado, mas o João falou, tecnicamente, ele tem que olhar o melhor goleiro, não o melhor menos vazado. Você vê porque é injusto o cara que jogou mas menos. A defesa menos vazada foi do Santana. Não, a gente não premiou não, defesa eu, menos vazada. Uma alusão, né? A defesa menos vazada. E o que aconteceu? Mas aí o Patrick dividiu com o Macarrão, né? Os gols. Ele jogou todos os jogos, manteve uma regularidade. Hoje, aqui no jogo, ele fez 4 defesas, ele e o atacante. Um pouquinho do jogo, vocês viram o ar, tá filmado. Sim, com certeza. Saiu. Ainda quase faz o gol, né? Quase bateu uma falta. Entendeu? Ele foi, assim, no primeiro tempo, grande, responsável do Santa Terezinha voltar para o segundo tempo, com chance. Você filmou, narrou o jogo, é porque eu tô falando besteira. Entendeu? Então a gente trabalha o seguinte: o Dino, qualquer competição que ele entra, ele é favorito. O Dino treina 3 vezes por semana, gente. Né? Tem dois elencos. Ele tem 2 times, ele tem lanche, ele tem estrutura. É diferente. É parabéns para eles que fazem isso. Só que aqui tem que buscar a estrutura. Entendeu? Já entram favoritos. É normal, é natural. Entendeu? Sofreram também na competição. 35 no segundo tempo, estava perdendo de 3-2 com o amigo no jogo da volta. 44 estava 3-3. E assim, nessas condições que a gente está dizendo, é o seguinte: nós analisamos o futebol tecnicamente. Eles analisam emocionalmente, eles estão vendo só o jogo deles. Isso aí é tipo assim: a crítica ela pode até vir, mas externa. Você que acompanhou todos os jogos, você pode ter um pensamento diferente, tem que aceitar e respeitar. Você pode pensar que o goleiro do Dinho foi melhor que o goleiro da... Mas a gente respeita porque você acompanhou a competição. Mas jogador questionar não faz sentido. Ele não vai escolher. E não é ele que vai escolher. Então ele tem que fazer o quê? Ele tem que deixar de jogar igual nós deixamos e vem cuidar da liga. 2024, nós vamos precisar de alguém novo lá, um sangue novo, entendeu? A gente não trabalha para poder agradar não as pessoas. Não vai ter reeleição, não? Vai ter campanha de reeleição, não? Por enquanto? Até lá pode muita coisa para dar, né? Não, Hilton, eu vou dizer a verdade para você. Eu quero terminar bem os 2 anos, entendeu? Eu acho que é um cargo que ele não tem remuneração. Então não faz sentido também perpetuar lá. Até porque eu vou te falar a verdade. Eu acabei de falar ali embaixo agora com o Marcelinho. Eu vi minha esposa ali, eu assustei. Essa semana... Eu cheguei em casa. Você só viu ela hoje, né? 11h30, eu saí às 5, 6 horas da manhã. Por quê? Para poder tentar organizar o que vocês viram aí. Tem que melhorar? Eu tenho suas obrigações, né, de volta, mas sozinho. Fala. Sozinho. Você entendeu? Sozinho. Não estou reclamando, eu quis. Eu quis. Hoje o pessoal da Liga atendeu o meu apelo. Você viu aqui várias pessoas colaborando. Mas eles também têm os afazeres. Eles estavam envolvidos em outros jogos, em outras partidas. Hoje sobrou só um jogo, entendeu? Inclusive, a gente está indo para a Liga, vou oferecer um almoço para o pessoal lá, entendeu? É importante também a presença da Liga aqui hoje na competição, aqui hoje, no ajuste. Mas o que acontece? Tem que agradecer muito a secretária de esporte, aí, o Márcio Rosa, assessor. O secretário de esporte me apoiou muito, me ajudou muito dentro das limitações que eles podiam também. Porque também a gente não pode também... achar que eles vão pegar e vão fazer tudo, né, Wilton? Também porque muitas das vezes eles fazem do bolso, entendeu? Eu agradeço sim a eles, a presença aqui ilustre de vários vereadores aqui, entendeu? É assim, o importante é que, no geral, foi aprovado. A maioria aprovou. Algum ou outro que não gostou, não podemos fazer nada. Não trabalho para agradar todos. Isso aí eu já falo lá na Liga com os meus presidentes de clubes lá. O dia que eu trabalhar para agradar a todos, eu vou desagradar a todos. Porque eu sou a pessoa que vai falar o não. Eu sou a pessoa que vai pegar o regulamento e vai falar assim, tá aqui, tá errado. Eu sou a pessoa que vou pegar o Estatuto da Liga e vou falar, você tá infringindo o Estatuto da Liga. Entendeu? Então eu sou a pessoa propícia ao quê? Eles me falar mal, eu não gostar de mim, mas eu tenho que fazer o que é certo. Porque se eu faço o que tá errado, traz o Estatuto da Liga, põe na sua mão, você me critica, eu tenho que ficar calado. Traz o regulamento da competição. O regulamento mandava, brigou, agrediu, eliminado da competição. Está tudo filmado. Todos que agrediram foram eliminados. Entendeu? Edivaldo, para encerrar, a gente viu que foi uma grande festa.
o público gostou, não somente das semifinais, mas também nas primeiras fases. A gente viu que tinha muito torcedores acompanhando o Ernesto, o Luiz Esteves, teve muito torcedores, o Mangabeira teve muito torcedores, o Falso Alvim sempre com uma boa presença de público. Isso aí foi uma pequena amostra do que vai ser o Campeonato Amador. Qual que é a expectativa do presidente para a competição? A gente sabe aí que o Trenão já voltou atrás, vai disputar também. A gente vai ter 14 equipes, vai ser um dos campeonatos mais equilibrados e mais disputados dos últimos anos, tendo em vista as equipes todas muito fortes. Realmente, a gente não está vendo muitas equipes fracas. Até uma ou outra distorce um pouquinho ali, mas, no geral, muito equilibrado. E essa Copa Araxá foi uma amostra da festa que vai vir para o Campeonato Amador? Justamente, né, Wilson? Tem aí o Trianon vindo, tem o time de Guarda dos Ferreira também que manifestou interesse, que é aquele antigo time do Repolho que passou a ser o Ferreirense. É, passou a ser o Guarda lá. O Ferreirense. Não, é o Guarda dos Ferreira mesmo, né? É o antigo Repolho. O Repolho não tinha mudado para Ferreirense? Futebol, mudou para Guarda dos Ferreira lá, não tem assim? Eu acho que é Associação Guarda dos Ferreira. É isso aí. Eles também manifestaram interesse em estar vindo para a competição. Por quê? Porque vieram jogadores de lá atuar nas equipes aqui da cidade e viram como é feito o futebol. Então, eles me ligaram, falando que tem muito interesse em participar da competição, mas eles precisam saber mais ou menos como que vai ser a tabela, as vindas, eles estão ajeitando lá. Sim, mas só de ter o interesse, a gente já fica feliz. Por quê? Porque é sinal que as pessoas que julgaram aqui, que tiveram aqui, estão levando e falando bem lá na cidade deles, lá, da competição, da organização, como funciona. Entendeu? Mas é igualzinho eu estou te dizendo. O importante é que, no geral, foi aprovado. A maioria aprovou. Eu creio que você, que acompanhou aqui o tempo todo, o Levante, o próprio pai que acabou de chegar aí, eu acho que, no geral, a Copa Araxá foi aprovada. E a arquibancada falou que foi aprovada. Aprovada, né? Aprovada. Você falou reprovada. Aprovada. Você me assustou agora. Ela foi aprovada. E a arquibancada fala por si, né? Da forma como ela foi idealizada. Ela começou assim, e feita rápida. Dentro de 10 dias eu tive que ir fora para rodar. Entendeu? Assim, então, é importante isso aqui, sabe? Mas a gente vai respeitar todo mundo. Ali na hora foi o que da hora. Respeitar as opiniões das pessoas, entendeu? Mas, assim, pelo fato de tudo que se passou, tudo que organizou, que pelejou... Você está vendo indo embora o som aqui, ó. Menino do Grêmio Nestlé. Presidente do Grêmio Nestlé pagou esse som para estar aqui para a gente. Diego, muito obrigado, Diego. Bacana. Primeiro, entendeu? As pessoas não entendem. Eles não entendem. A Liga Araxense de Esportes é uma entidade que ela não tem recurso próprio. Ela vive de quê? De doações, é um convênio com a prefeitura, é uma licitação que se apita um jogo. Tem 2 anos de pandemia, nós tocamos a liga sozinho, sem saber. Você mesmo me ajudou pagando uma conta de luz da liga. Quando eu falei com você, já não aguentava mais, estava estafado, você falou, vou te ajudar com alguma coisa. Ajudou. Se cada pessoa tivesse a sensibilidade de ajudar, Will, teria... Fantástico, entendeu? Até então, mesmo assim, que a liga não é sua, né? É, você falou, a liga é do futebol amador. Então, assim, como não tem recurso, não tem nada, então a liga não é sua, não estou te ajudando. O Wilton não está te ajudando, está ajudando a própria liga. O Diego, do Grêmio Nestlé, ajudou hoje a liga a desenvolver esse trabalho. Evento, né? Valorizou o evento para as pessoas que jogou aqui hoje. Porque às vezes o pessoal entendeu? Não entende e fala, ah, não, mas eu estou ajudando o Edivaldo, não quero ajudar o Edivaldo. Não, teve pessoas que nós estamos promovendo um almoço lá hoje. Gelson de Santa Terezinha, Leonardo Trianon, tem vários presidentes que entenderam o trabalho, o esforço da liga que está ajudando. Está ajudando a bancar lá esse almoço. Entendeu? Então, assim, por quê? A gente pede para geral. E até sabendo aonde você pode pedir, aonde as pessoas têm mais condições, até para não constranger as pessoas, entendeu? Porque, de repente, você constrange alguém. Então, você faz algum pedido, por quê? Porque o que ele está falando, a liga não é minha. Hoje, um som aqui, o público, a divulgação, um troféu bonito, igual o Dino está levando para casa, muito as bonito, homenagens. Né? Você acha que não valoriza o esporte em geral? Eu achei bacana de ver o Leonides ali. É a dona Ione, o que falar da dona Ione, né? Não tem o que falar. Uma das pessoas mais carismáticas que nós tínhamos no nosso futebol amador. Carregava o comercial. O que eu gostava da Dona Ione é que ela ficava brava, desprezava, ela xingava os caras, acabava o jogo dele, ela abraçava, meus filhos, vamos lá para cá. Era só a emoção do momento. Eram os filhos, não eram os jogadores. Era meus filhos. Mas não, assim, na hora que a bola rola,
é igual a todos os todas as pessoas, né? Pessoas envolvidas no futebol. Vocês estão aqui no futebol tem muito tempo, estão calejados. Quando mexe com a equipe deles, com o time deles, acabou a amizade, filho. Naquele momento ali... A Suelen, esposa do Ítalo, goleiro aqui, falou isso. Ela falou, eu torço pelo meu marido aqui no futebol amador, mas quando joga com o Santo Andrezinho, eu quero que expulsa ele. Ela falou que tá aprendendo, eu sou o Santo, você depois. Pois é, assim, é o que eu tô dizendo, Ítalo. Então é importante muito o trabalho de vocês aqui, o Caio, que durante a semana aí a gente fez alguns programas com ele lá na Rádio Imbiário. É, assim, o Caio é um cara que faz a diferença, né? Ah, um frasista, né? Colocou aqui as amiguetes, ele dançou, o Caio fez o show. Deu o espetáculo, o Leblanc também, sempre comentado bem pontual. Você aqui com essa luta, ontem, dois jogos do Santa Teresinha, hoje aqui no estádio. Tem jogo e o Utah. Pode procurar o Borachac. Quando não tinha jogo, eu fiz a Copa. Eu que faço a tabela da Copa época, eu dividi um jeito. E tem um jogo no dia que não tinha jogo nenhum, né? Para mim poder estar lá no sítio. Se tiver futebol, pode ligar o Futebol Borachac, você vai assistir. O Will tá lá. Entendeu? O Caião também sempre presente ali na batida do esporte. É, matérias, gols ao vivo. É, assim, o futebol amador da cidade está de parabéns, assim. Pelas dificuldades que enfrenta, pelo tudo que vive, por tudo que passou, você vê um jogo desse aqui. Eu vi aqui hoje um público, às vezes, maior que o impulso dos jogos do Araxá Esporte. Falei isso com o Alexandre César no intervalo. Olhando para que bancada, a gente vê que o escudo do Araxá estava tapado ali. Tem time então... profissional no interior de Minas que não leva essa verdade. E tem mais um detalhe. Isso foi proporcionado. Primeiramente, muito boa tarde a todo mundo aí. Eu cheguei agora aqui, mas o negócio é o seguinte. Liberou a entrada... lá da Avenida Viária, isso também fez a diferença, né? Mas é, Caião, porque o que acontece? Na terça-feira, nós tivemos lá no programa do Zé, sim, devido também à grande audiência do programa de vocês, de terça para cá começaram assim, os comentários maldosos, pessoas me ligando, comentando em rodinha, que eu estava ficando doido, que eu estava sonhando. Para que abrir, desnecessário abrir ali o portão, para que isso? Só que... eles jogam futebol e envolvem emoções. Eu trabalho com razão. Eu vi aqui no primeiro jogo da final, no intervalo do jogo, muita gente indo embora. Porque nós usamos só essa arquibancada. Ficou, assim, uma forma muito aglomerada. E muita gente em pé. Né? E o sol também começou a incomodar parte do pessoal que estava lá embaixo e eles foram embora, né? Aquele portão da entrada onde fica ali a barraca do Fernando estava aparecendo quando tinha geral do Maracanã. Eu vi daqui. Vocês filmaram também, eu creio que filmaram. Quer dizer, eu falei, vamos abrir. Liguei pro Márcio, liguei pro Dedé, eu quero abrir o portão. Quer dizer, falar que eu tava sonhando. Não, de forma alguma. Que sonho, hein, João? Que sonho. É onde eu tô dizendo para vocês. Não é fácil fazer futebol. Não é fácil. Você pode fazer o melhor. Você ainda vai encontrar alguém que vai achar que não tá bom. Divaldo, muito obrigado pela participação.